O teste hoje está sendo realizado somente para os taxistas. São mais de 3 mil taxistas que são cadastrados com a Prefeitura de Santos. O teste está sendo realizado aqui entre parceria com a Prefeitura e a Beneficência Portuguesa, aqui no estacionamento, né, da Beneficência, em sistema drive-thru, onde os taxistas vêm até aqui, realizam o teste, vão embora e aguardam o telefonema, né, com o resultado. Tu não sabe quem está entrando no carro da gente, quais as condições da pessoa que está entrando para os passageiros. Isso é muito bom para a gente, é importante. Totalmente primordial devido aos passageiros que também transitamos com eles para São Paulo, para hospitais e vários locais de São Paulo ou de Santos também. Eu mesmo sou do grupo de risco, tenho mais de 60 anos. Então, para não passarem para mim e eu também não passar o contato, a gente trabalha com álcool, procura higienizar o carro toda hora. Então, isso é muito importante. Thank you.